No próximo episódio de UDF Anatomy, um novo médico chega ao hospital e está atrás das melhores pessoas para montar a sua equipe para realizar a cirurgia de sopro cardíaco, incluindo alguém da equipe de enfermagem. Eu acho que deveríamos estar juntando as nossas informações e não estar brigando por causa disso. Eu só acho que você esqueceu do detalhe que quem vai conseguir acompanhar esse caso só é uma pessoa. E no caso é quem mais tem conhecimento sobre sopro cardíaco. Tá legal, gente. A gente só não pode arrumar confusão aqui no hospital, né? Porque no caso, mesmo que quem vai acompanhar e coordenar esse paciente de sopro cardíaco e tá escolhendo sua equipe é um dos médicos mais famosos. Mas mesmo isso sendo uma oportunidade maravilhosa, não vamos criar confusão aqui na equipe dos enfermeiros, né? Ei, vocês aí, vem cá, olha o tanto de paciente aqui para ser atendido e vocês aí de conversa, quem vai escolher quem. Vão se preparar e vem atender os pacientes que mais tarde a gente vai anunciar quem ganhou isso. A few moments later. Bom, já que eu fui a primeira a terminar de me arrumar para atender os pacientes, eu acho que eu vou dar uma sugestão. Deveríamos avaliar aqui o conhecimento de todo mundo para saber quem realmente merece e quem realmente sabe mais sobre sopro. 2000 years later. Bom, o sopro por si só ele não é uma doença, mas ele pode identificar algum problema na estrutura cardíaca. Ele também é detectado em crianças, idosos e adultos. Nas crianças, na grande maioria, é conhecido como o sopro cardíaco inocente, que é quando é identificada essa alteração na ausculta, mas o coração não apresenta nenhum problema na sua estrutura. 12 o'clock midnight. Os sintomas são falta de ar, fraqueza, palpitação, tosse. Nos bebês, é observado durante a amamentação. Observa também a debilidade na presença da boca e mãos arroxeadas. O tratamento, nos casos mais simples, se trata apenas com medicação e acompanhamento com o cardiologista. E dependendo de alguns casos, pode se submeter a uma cirurgia, né? Que se coloca ali uma válvula no coração. Os sopros são causados quando a velocidade da corrente sanguínea se torna importantemente alta na presença de irregularidades ou estreitamentos pela superfície ao qual o sangue flui. Estreitamento estes, os quais estão presentes nos orifícios valvares. E, consequentemente, esses orifícios são mais comuns de formação de sopros. Uma das explicações para que isso aconteça é dada pelo ecocardiograma, que indica a presença de um falso tendão no ventrículo esquerdo. Por questões genéticas, algumas pessoas são mais suscetíveis e desenvolvem uma reação exagerada à infecção por streptococcus, produzindo anticorpos que acabam atacando o próprio organismo. Por isso, no coração, a febre reumática pode causar lesões valvares, que muitas das vezes se tornam crônicas e precisam ser tratadas cirurgicamente. A few moments later. Existem alguns fatores que aumentam o risco de sopro cardíaco, como histórico familiar de doenças cardíacas, doenças durante a gravidez, uso de álcool, drogas e certos medicamentos durante a gravidez, hipertensão arterial, hipertensão pulmonar, endocardite anterior, infarto, radioterapia